Ei, turma, tudo bem? Bom, eu tô aqui hoje para contar essa novidade para vocês, que é o lançamento da camisa amarela das araras. A camisa das araras que bombou na versão azul. Agora a gente está lançando também na versão amarela. Que eu adorei! Eu amei! Então, assim, eu sou suspeita a falar, né? Porque é, tem a nossa marca, tem um carinho, tem um amor absurdo envolvido em tudo que a gente coloca aqui pra vocês. Então, eu sou muito suspeita. Mas, assim, eu quero também a sua opinião. O que, que vocês acharam? Ó, atrás continua a nossa logo, certo? No ombro direito. As araras e aqui a gente colocou as araras para contrastar bem com o amarelo. Cara, ficou muito, muito estilo. Eu quero que vocês deem a opinião de vocês. E é o seguinte: quem quiser comprar, quem quiser usar o nosso uniforme, corre lá no link da bio tem a, o link da nossa loja, você vai ser direcionado para nossa loja e aí você pode comprar. Pode comprar o conjunto completo, pode comprar a camisa mais o bretelle, pode comprar somente a camisa. Você pode escolher o tamanho que você quer, dá para fazer compra casada também, tipo camisa de um tamanho, bretelle de outro, tá? Corre na bio, a gente mandou fazer poucas unidades essa daqui, da das azuis, acabou cedo, teve muita gente que ficou sem, vai vir uma nova remessa. então aproveita agora, vai na bio, pega o link que vai para nossa loja.